Eu tô aqui na Stock Auto Service do Itaim, que, diga-se de passagem, é sensacional. Hoje, existem 4 lojas na capital paulista, mas o objetivo é que não só todas as cidades que recebem a Stock Car tenham suas próprias unidades, mas também abrir 100 lojas Brasil afora. E não podia ser diferente, né? Com o Auto Service, que tem tudo a ver com a maior categoria de automobilismo brasileiro. O conceito do Stock Car Auto Service é ser um one-stop shop de manutenção corretivas e preventivas de carros e serviços rápidos. Então isso inclui suspensão, freio, toda a parte de fluidos, arrefecimentos, os fluidos de freio, de direção, os pneus, a parte de suspensão, não só os amortecedores, mas também o composto da suspensão dos carros para que as pessoas tenham seguranças e sejam serviços rápidos. Aqui na Stock Auto Service, você traz o seu carro para fazer um serviço específico, como, por exemplo, um simples balanceamento, e já leva logo de cara um algo a mais muito legal, uma revisão de 56 itens do seu carro. Bom, né? Assim você já recebe um diagnóstico completo e pode garantir o melhor para o seu carro, resolvendo aqui mesmo quaisquer outros problemas que ele possa ter. Um grande diferencial é que nós estamos preparados para atender todos os carros de todas as marcas com equipamentos homologados para fazer os serviços aqui num serviço rápido. Em um dia você vem aqui, faz a revisão completa do teu carro e sai com ele perfeito. Para nós é muito importante ter os principais fornecedores de marcas homologadas pelos fabricantes, porque quando você vai fazer a manutenção do seu carro, você quer manter a originalidade do carro. Ambiente único aqui, a Stock Auto Service ainda conta com uma equipe altamente qualificada, com profissionais que estão sempre recebendo treinamentos e se atualizando. A cada 15 dias tem um fornecedor ou um parceiro ou mesmo uma escola técnica que vem até nós e nós proporcionamos para toda a equipe treinamentos específicos. Ter uma equipe qualificada é muito importante para o negócio. A tecnologia de ponta para cuidar do seu carro da melhor maneira possível. Como, por exemplo, essa máquina aqui, que troca o pneu de uma roda de maneira 100% automatizada, sem comprometer os profissionais e as peças. A expertise da competição muito próxima a nós nos ajuda a trazer o que tem mais avançado de tecnologia em carro hoje. E nós temos uma troca com os mecânicos, com os engenheiros das equipes de como que é o funcionamento dessas peças, desses equipamentos. Nós temos o Felipe Massa como nosso embaixador, o piloto que esteve nas maiores equipes da categoria mais avançada que existe do automobilismo. Então ele tem um conhecimento não só de direção, mas de tecnologia, de engenharia, de como funciona um carro, como que pode extrair o melhor de um veículo numa pista. Acho que a tecnologia faz parte do meu trabalho como piloto, né? É a tecnologia de você desenvolver o carro em cada peça, em cada área, né? Na parte do motor, na parte do chassi, na parte do pneu, na parte da aerodinâmica. Cada detalhe faz o carro ser melhor, mais rápido, né? Que não quebra. Eu acho que tudo isso faz parte do meu mundo. E eu acho que é a mesma coisa numa loja, né, como a Stock Auto Service, que toma conta de cada detalhe do seu carro, né, para você sempre ter o carinho, né, de entrar no seu carro e ver que tudo está funcionando da maneira melhor e mais perfeita possível. E cá entre nós, não podia ser diferente, né? Com Auto Service, que tem tudo a ver com a maior categoria do automobilismo brasileiro, né? Então, venha conhecer a Stock Auto Service.